Fala galera, é muito bom estar com vocês, eu sou o Michel. Você já se perguntou como a indústria de cosméticos testam os seus produtos antes de serem comercializados? Esse é um assunto muito curioso, mas também muito polêmico e você vai saber por quê. Jacqueline Trade, uma estudante de escultura social da Universidade de Oxford, se ofereceu para ser tratada exatamente como são tratados os animais em laboratórios dessas empresas na elaboração de cosméticos. Mas você não vai acreditar nas coisas que Jacqueline passou em todo esse processo. Ela foi sufocada, injetada e maltratada em frente a centenas de espectadores em uma das ruas mais movimentadas de Londres. Ela decidiu passar por isso para mostrar exatamente o que acontece nos bastidores antes de um produto ser comercializado. Agarraram o seu cabelo e puxaram para trás, colocaram dois grampos em sua boca, alimentando ela à força. E ela sangrou ao resistir às injeções e também quando começaram a raspar o seu cabelo com a maquininha. Jacqueline disse que certamente foi a pior experiência de sua vida. Foram 10 horas de tortura. Durante toda a tortura, a única coisa que dava para perceber em Jacqueline eram suas expressões de dor, sem nenhuma palavra. Pois é exatamente assim que os animais indefesos reagem durante o processo. Esse ato de crueldade foi feito em frente a uma loja chamada Lush, de cosméticos em Londres. Ela foi uma das grandes incentivadoras desse projeto de conscientização. Ela é uma das poucas que não fazem testes em animais para a confecção dos seus produtos. Infelizmente, muitas empresas ainda tratam os animais como se não fossem nada e continuam fazendo esses testes terríveis. Mas existem empresas que têm essa conscientização e você consegue buscar essas informações nos rótulos dos produtos. Geralmente está lá descrito que não é testado em animais. Para você ter ideia, a cada poucos segundos e provavelmente nesse exato momento que você assiste esse vídeo, um animal está passando por um processo, por um teste terrível como esse. O fato, gente, é que um simples gesto de ler um rótulo e se conscientizar na compra dos produtos pode dar um freio nessas empresas que continuam testando em animais. Por isso eu te convido a compartilhar esse vídeo, compartilha com o máximo de pessoas que você conhece para poder disseminar essa ideia e podermos levar essa consciência para muitos lugares. Lembre-se que um simples gesto pode fazer uma grande diferença. E eu agradeço, gente, vocês que ficaram até o final desse vídeo. Deixo aquele forte abraço, tudo de bom para vocês e tchau, tchau.